E aí, Du? E essa Land Rover vai fazer o que aí? A gente está fazendo a substituição da polia de admissão que quebrou. Tem problema crônico nessa linha. É esse que faz que dá aquele barulho? É, na partida você vai sentir o barulho, né? Aí que quebra, né? Aí que quebra. Olha o pedacinho quebrado aqui, pessoal. Isso dá em todas, né? Dá em todos. Agora é só colocar a ferramenta e finalizar. Isso, exatamente. Ferramentinha de ponto. Estamos aqui com as ferramentas nossas. Ferramentinha ali no Então lugar. tá bom, Du. Pau na máquina aí.